Então, encontrei uma posição confortável, sentados no chão, com uma almofada para apoiar, ou numa cadeira. Nós vamos fazer três bloquinhos de 10. Eu vou conduzir um pouquinho no começo de cada bloquinho. Então, nós vamos fazer chama tempura, chama tapura e metabhavana. E a gente vai começando. Coluna ereta, girem os ombros ligeiramente para trás, recolham o queixo na direção do peito, pousem suavemente as mãos nas suas pernas. Quem estiver sentado na cadeira, procure se sentar do meio da cadeira para frente. Coloque as plantas dos pés no chão. Sintam como se os braços escorressem pelas pernas. Percebam a posição dos braços, se não está numa posição, desconfortável, os cotovelos. E a ideia é que a gente se mantenha firme, parado, estável, mas sem tensão. Então, soltem toda a tensão desnecessária do corpo. A qualquer momento durante a meditação, se vocês sentirem que involuntariamente vocês tensionaram alguma parte do corpo, relaxem. Observem se tem alguma parte em especial que está tensionada. Foquem sua atenção nessa parte do corpo e relaxem. Sintam a tensão se dissolver. E agora, a gente vai prestar atenção, vai focar na nossa respiração. Inspirando profundo e expirando devagar. Sinto o ar entrando e saindo pelas narinas. Percebam se a temperatura de quando o ar entra é diferente da temperatura quando ele sai. E com o treino, procurem fazer com que a expiração seja o dobro do tempo da inspiração. Podemos usar o artifício de contar ao final de cada expiração. Por exemplo, de 1 até 10. Quando eu chegar no 10, eu volto novamente para o 1. Se em qualquer momento eu perceber que a minha mente voou, que a minha mente se distraiu, no momento que eu perceber isso, eu simplesmente solto o pensamento em que a minha mente se enganchou. E a trago gentilmente de volta para o meu refúgio de meditação, para minha almofada, para minha cadeira, e torno a focar na respiração.
sem culpa, sem crítica, sem julgamento, sem raiva. Eu me acolho com autocompaixão. Quantas vezes forem necessárias. Tá tudo bem, tá tudo certo. Com a prática, vamos perceber que conseguimos cada vez mais rápido perceber quando a mente se distraiu e trazê-la de volta. Então, inspirem profundo e seguimos cada um no seu ritmo pelos próximos minutos.
Alonguem. Quem precisar mudar, tiver sentado no chão, quiser mudar a posição das pernas. A gente vai começar agora o segundo bloquinho. Estabilizem novamente na posição. Fazemos três respirações completas. Iniciamos agora o nosso segundo bloquinho com chama Tapura. Então, eu vou abrir os meus sentidos. Não vou mais ter um foco fechado. E vou percebendo. Se visão, paladar, tato, audição ou olfato. O que chega para mim através dos meus sentidos? E se isso é capaz de desestabilizar a minha energia? Da mesma maneira, em qualquer momento em que eu perceber que a minha mente se enganchou em algum pensamento, que ele começou a criar uma historinha através de um som que ele tem, que ela tem ouvido, eu simplesmente deixo o pensamento ir e volto. Para minha almofada, para minha cadeira, e torno a me concentrar apenas nos sentidos, sem se deixar ser arrastado por eles.
Então, quem quiser trocar de posição, alongar. Assim que estiverem prontos, encontrem novamente uma posição estável, confortável, mas sem tensão. Vamos fazer três respirações completas. E começamos então o nosso terceiro e último bloquinho com Metta Bhavana. Então, tragam a mente de vocês, a imagem de vocês mesmos, num momento bom, com saúde. Pensem em vocês com as qualidades que vocês gostariam, que vocês mais gostariam de ter nesse momento: serenidade, paz, contentamento, o que vocês quiserem trazer de sentimentos bons, amor. Visualizem uma imagem de vocês na sua frente. Inspirem. Sinta o ar nutrindo cada pedacinho do seu corpo. Sinta essas boas energias preenchendo todo o seu corpo, todo o seu coração. E visualizando essa imagem de você na sua frente. Desejem que eu seja feliz, que eu ultrapasse o sofrimento, que eu encontre as verdadeiras causas da felicidade, que eu ultrapasse as verdadeiras causas do sofrimento, que eu atinja a liberação de todo o karma, negatividade e ignorância, que eu veja tudo com lucidez instantânea. Que eu desenvolva verdadeiramente a capacidade de trazer benefício a todos os seres e que encontre nisso as causas da minha energia e felicidade. Inspirem profundo, expirem devagar. Sintam o seu corpo preenchido por esta energia. Cálida, amorosa, e a cada respiração sintam essa energia como se fosse uma pequena aura expandindo e formando uma nuvem em volta de você. E então, conectados a isso, conectados a essa energia, tragam à mente de vocês a imagem de um ser que vocês tenham muito amor por ela, por ele, alguém pelo qual
Vocês poderiam, seriam capazes de fazer qualquer coisa. Alguém que vocês trocariam de lugar para que aquela pessoa, para que aquele ser não sofresse. Pode ser alguém vivo, pode ser alguém falecido. Pensem nessa pessoa, nesse ser. Sintam esse amor natural que vocês têm por esse ser entrando dentro de vocês a cada inspiração. Sintam esse amor cálido, essa energia gostosa. E visualizando essa pessoa na sua frente, inspirem, reconectem-se com essa energia e desejem a essa pessoa, a esse ser, que você seja feliz, que você ultrapasse o sofrimento, que você encontre as verdadeiras causas da felicidade. Que você ultrapasse as verdadeiras causas do sofrimento. Que você atinja a liberação de todo o karma, negatividade e ignorância. Que você veja tudo com lucidez instantânea. Que você verdadeiramente desenvolva a capacidade de trazer benefício a todos os seres. E que encontre nisso as causas da sua energia e felicidade. Inspirem. Percebam se a qualidade da sua energia é diferente de quando você começou essa meditação. Nutram essa energia. Sustentem essa energia e agora tentem trazer à mente de vocês a imagem de alguém na sua zona de indiferença. Pode ser alguém com quem a gente cruza pela rua quando vamos trabalhar todos os dias de manhã, ou o lixeiro que todos os dias recolhe os nossos lixos. E leva para um destino adequado. Pode ser o cozinheiro daquele restaurante por quilo, onde a gente almoça todos os dias e que a gente não sabe quem é, nunca viu. Ou o motorista do caminhão, que sai de algum lugar com seu caminhão abastecido de legumes, por exemplo. Para trazer até o supermercado. E esse tomate, essa abobrinha, chegar na nossa casa e nos alimentar. Então, de algum modo, mesmo sem a gente perceber, estamos todos conectados nessa rede de amor e de compaixão. O trabalho, o esforço, dessa pessoa que trouxe esse tomate até o supermercado e que chegou na nossa casa, de alguma forma, o amor dele está presente em nossas vidas. Aquele tomate nos alimenta, se torna parte de nós e nós somos amorosamente cuidados em todas as direções. Então, tragam a imagem de alguém da sua zona de indiferença na sua frente. Conectem-se com essa energia, com esse amor natural que vocês conseguiram trazer para o seu coração, dessa pessoa muito querida. E vejam se é possível. Desejar a essa pessoa da sua zona de indiferença, pelo menos alguma parte desse amor.
Que você seja feliz. Que você ultrapasse o sofrimento. Que você encontre as verdadeiras causas da felicidade. Que você ultrapasse as verdadeiras causas do sofrimento. Que você atinja a liberação de todo o karma, negatividade e ignorância. Que você veja tudo com lucidez instantânea. Que você verdadeiramente desenvolva a capacidade de trazer benefício a todos os seres. E que encontre nisso as causas da sua energia e felicidade. Inspirem, se nutram desta energia boa que circula agora dentro de vocês. Sintam cada vez mais aquela nuvem de amor indo cada vez mais longe a partir do corpo de vocês, a partir de cada inspiração e cada expiração. E agora, seguimos para a última parte do Metta Bhavana, que é dedicar essa oração para alguém com quem temos dificuldade. Então, essa é a parte mais desafiadora. Então, quem não conseguir fazer, não tem problema, pode trazer à mente a imagem de algum outro ser. Mas quem conseguir fazer, procure pensar em alguma pessoa, em algum ser com quem vocês têm dificuldades. É mais fácil para quem nunca fez essa etapa começar não com aquela pessoa, aquele ser com quem você tem mais atrito, mas com alguém que você ama e que você teve um desentendimento pequeno ou pontual. É mais fácil começar com essas pessoas. Mas procure trazer na sua mente, procure desconstruir na sua mente a imagem congelada que a gente costuma fazer quando tem muita dificuldade de relacionamento com alguém. Porque todos nós temos a natureza livre da mente. Então nós somos livres, tanto nós somos livres, como todos os outros seres são livres. Então, por mais que eles pareçam agir sempre da mesma maneira, a qualquer instante eles podem se dar conta da natureza livre da sua mente e agir de maneira diferente. Outra coisa que ajuda a gente a ter compaixão por esses seres com os quais a gente tem dificuldade é que talvez quem sofra mais com isso é a própria pessoa, porque é ela quem tem que lidar com aquela mente 24 horas por dia. Então, visualizem esse ser, essa pessoa na sua frente. Inspirem o mais profundamente que vocês conseguirem. Tente se conectar a essa energia de amor que a gente veio fazendo ao longo dessas três metabhavanas. E percebam se é possível dedicar um pouquinho que seja essa energia de amor, de esperança, de cuidado, de acolhimento, de compaixão para esse ser. E desejamos que você seja feliz, que você ultrapasse o sofrimento, que você encontre as verdadeiras causas da felicidade, que você ultrapasse as verdadeiras causas do sofrimento, que você atinja a liberação de todo o karma, negatividade e ignorância, que você veja tudo com lucidez instantânea, que você desenvolva verdadeiramente a capacidade de trazer benefício a todos os seres e que encontre nisso as causas da sua energia e felicidade. Inspirem e expirem por um momento. Vamos ficar quietinhos
por mais alguns instantes, percebendo essa energia e emanando essa energia na direção de todos os seres que estejam necessitados nesse momento, daqueles que estão sofrendo, daqueles que estão com entes queridos, doentes, internados, em situações graves, daqueles que não podem sequer enterrar os seus entes queridos, daqueles que estão enclausurados em casa e que não sabem o que fazer com a sua mente, então estão aflitos, ansiosos, desesperados, para todos os seres em todas as direções. Deixemos que essa energia que cultivamos aqui nesses poucos minutos se espalhe por todos os lugares. E então, encerramos fazendo a nossa dedicação de méritos. Que os méritos deste encontro se expandam e toquem a todos os seres, sem exceção. E que possamos todos juntos nos tornar o caminho iluminado.